Ricardo, eu estava escutando as pessoas falarem aqui da vitória que é para o Cindy Fisco esta sede, né? Quer dizer, é a maior conquista da categoria nesses mais de 20 anos, né? É, porque um prédio histórico restaurado demonstra o amor à memória da cidade, mas tem outras duas grandes conquistas, os 20 anos, que um sindicato se consolida. Mas a mais importante é a lei orgânica do Fisco, porque ela passa a definir a categoria como uma categoria que age, desenvolve políticas de Estado. Isso é muito bom, porque mudam os governos, mas o fisco permanece. A política fiscal ela tem que ser de interesse realmente do Estado. Tem que ser interesse estratégico do desenvolvimento do Estado. A categoria está de parabéns, porque ao conquistar a lei do fisco, a sociedade toda conquista uma política de Estado voltada a modernizar permanentemente e de forma competente aumentar os tributos para se reinvestir em saúde, educação e infraestrutura. Bom, é isso aí. Olha, a sede, nós temos até as imagens desta sede própria que o Cindy Fisco hoje inaugura nessa festa bonita. Eu estava dizendo que, escutando eles conversando aqui, falando nos discursos, a gente vê o amor que essas pessoas têm por esse sindicato, né? É raro isso. Muito emocionante o vídeo, mostra a luta deles, a garra, e agora para esse sucesso aí, implantado a lei, principalmente a lei do fisco, e agora a sede própria deles, né? Isso mostra a luta, a garra, e a gente como parceiros, com certeza, na Assembleia Legislativa, vai ajudar muito mais ainda. Também, não é? Sou do grupo de auditores fiscais Cadeia da Fazenda. Hoje estou prefeito, né, Marcelo? Mas eu sou daqui dessa casa, aqui participei de grande luta, fui diretor do sindicato, né, por quase 4 anos, quando eu tive que sair do sindicato para ser candidato a prefeito. Mas isso aqui concretiza todo um sonho da nossa categoria, de reconhecimento da nossa categoria pela sociedade, a importância da nossa categoria para a sociedade, para o desenvolvimento do nosso Estado. E isso aqui, essa inauguração, esses 20 anos de comemoração do nosso sindicato, coroa todo esse trabalho que foi realizado por esses vários presidentes que nós tivemos e pelo que o sindicato hoje faz, pela categoria faz, em prol da sociedade paraense. Eu estava comentando com eles que poucas vezes eu vejo uma categoria que gosta tanto do sindicato, que demonstra tanto carinho por um sindicato como é dos auditores fiscais. É, mas isso, Marcelo, não foi fácil não, né, Irã? O Irã sabe disso, agora a Nilma como esposa dele, deputada. Porque eu me lembro que a gente, quando estava na CEFA trabalhando, para conseguirmos reunir os colegas, era muito difícil. Tinha as assembleias que faziam lá no órgão central, então foi preciso muita luta, muita paciência, muita perseverança para chegarmos onde a gente está hoje aqui, com essa sede própria, repleta de colegas, de pessoas felizes que a gente pode perceber no rosto de cada um, satisfeito com a nossa lei orgânica, que antes do prédio veio a vitória da nossa lei orgânica para depois vir um espaço físico. Então é muita alegria para todos nós. Bom, as imagens desse prédio, que é um prédio histórico, que foi todo restaurado, você tem aí.
essa obra está sendo planejada, você sabe? Olha, na verdade, o Sindicrisco vem planejando isso, acho que desde 2005. Certo. Né? Porque outras gestões tentaram viabilizar qualquer coisa, mas na gestão do Pedro Pinto, né, irmão do Lúcio Flávio Pinto, ele conseguiu fazer com que comprasse um terreno que não era isso, que ele foi para fazer a sede. E que depois foi vendido esse terreno e uma parte do que foi comprado essa sede foi o valor oriundo desse terreno. Agora ela foi pensada da forma que está aqui pela atual gestão, que iniciou em 2009 e que foi reconduzida agora em 2011. Mas é uma vitória, né, para a categoria, né? Não há dúvida de que é uma vitória. Como a gente disse anteriormente, não é uma vitória simplesmente patrimonial. A grande vitória é o orgulho do servidor, do fisco, ele poder habitar esse local e dele produzir conhecimento para que seja absorvido pela sociedade, pelo Estado, para dar retorno para a nossa sociedade, que isso é o mais fundamental. Essa parceria com a ASFEPA e o Sindifisco, ela tem fortalecido e possibilitado esse tipo de vitória e de conquista. Charles Alcântara é o presidente do sindicato. Charles, quanto tempo existe o sindicato? O sindicato fez em janeiro de 2012, fez 20 anos. O sindicato que nasceu em 92, num ano marcado por renúncias, né? O ano em que morreu Jânio, passou para a história como aquele que renunciou à presidência. E nesse mesmo ano, Marcelo, o Collor sofreu impeachment. Curioso, né? Em 92. Mas o Collor tentou a renúncia, você lembra? Mas sofreu impeachment. Mas essa história do sindicato não é marcada por renúncia. Não, né? Não. É um povo bravo, guerreiro, que não desiste da luta. Recentemente também uma grande vitória, né? Comparável talvez com essa sede também, né? Sem dúvida alguma. A lei é uma grande conquista, uma conquista histórica. E, aliás, é uma referência para o Brasil hoje, a lei do Pará. Veja você, o Pará é um estado do norte, a periferia econômica do país, a periferia política, tem uma lei orgânica que é referência no país. Isso dá orgulho para a gente. E a sede também. É uma conquista de uma outra natureza, simbólica. A casa, né? É a casa, né? E há de ser uma casa em que a gente exercite aqui a democracia, a justiça fiscal, a cidadania. Você, para toda a sua diretoria, para todos os associados. Eu estava falando agora para o Edmilson, para a Simone, que poucas vezes eu vi pessoas tão apaixonadas por um sindicato como eu sempre vejo os associados aqui do Sindifisco. É verdade, isso enche a gente de orgulho, de alegria. A gente realmente está extremamente feliz com esse momento, mas ciente, viu, Marcelo, de que a partir de segunda-feira a gente também tem muito trabalho. Obrigado.
programa bacana. Oferecimento Eletromóveis, o bom gosto para o seu lar. Asbev Empresas, a solução para os problemas do dia a dia de seus funcionários, está na ponta de seus dedos. Proteção Total e Amada, segurança e prêmio para você o tempo todo. Tudo Casa, construindo o seu sonho de morar bem. Magazine Nazaré, é fácil estar na moda. Magazine Nazaré, Duque e São Francisco.